Storyblox Audio. Bom dia, boa tarde, pessoal. Para quem está chegando agora no canal, meu nome é Ronaldo Alcol, do canal Mineiro Capixaba. Eu estive lá no Espírito Santo, gravei um vídeo lá, num lugar chamado Palmital. É até aquele vídeo que está, o título dele é assim, ó. É Quem Conhece, Nunca Esquece. É um sítio do irmão Jaci lá. Então eu fui lá para gravar esse sítio, saí daqui de Minas Gerais, lá é Espírito Santo. Aí é o seguinte, eu gravando o vídeo lá, a esposa dele tem um canal. Aí eu falei assim com ela, não, mãe, nós temos que fazer um vídeo com você também aí. Para mim postar lá, colocar lá no meu canal lá, das coisas que você faz aqui. O canal dela, o nome é Cozinhando com Carinho. A irmã Eva e o Érica, a filha dela, né? Aí ela fez para mim colocar o vídeo, ela fez um biscoitinho. Lá no Espírito Santo é chamado de cueca virada. É um biscoito rápido que a gente faz. E tem lugar que é chamado de mentira. Uns falam mentira. Mas o nome que eles falam lá no Espírito Santo, a maioria das pessoas, é cueca virada. É um biscoito muito rápido assim de fazer. Rapidão. É uma coisa assim, chega uma visita na casa da gente, se a gente não tiver um pão ou alguma coisa, é uma coisa rápida pra gente fazer. E é uma comida típica lá, assim, um biscoitinho típico lá do Espírito Santo, sabe? Chama-se cueca virada. Então, eu vou estar mostrando pra vocês, elas fazendo, eu vou estar com a receita na descrição, tá? Tudinho mostrando. Vocês vão aprender a fazer esse biscoito. É um biscoitinho muito gostoso mesmo. E também, gente, ela, igual eu falei, ela tem esse canal, Cozinhando com Carinho. Se vocês gostar do vídeo, eu vou deixar a descrição... nesse vídeo, vou deixar a descrição dele. Vocês vão lá, compartilhe. Quem gostar, inscreve no canal dela lá, tá bom? Tchau pra vocês e nós vamos começar a mostrar agora. Fica com Deus. Ô gente, aqui tá o Élico aqui, ó. É a que vai fazer a receita pra nós aqui, ó. Vamos ver o que vai dar. É. Vai fazer aqui. Aqui tá todos os ingredientes aqui, ó. Já tá preparado aqui. Ela já deixou pré-preparado aqui, separado. Mas eu vou perguntar para ela aqui, e ela vai mostrar para nós aqui a quantidade, né? De todos os ingredientes. Ô, Érica, esse primeiro aqui é o trigo, né? Então, nossa cueca virada vai levar 3 xícaras de trigo sem fermento, tá? Sem fermento, hein? O trigo é sem fermento. Sem fermento. Aí, em seguida, eu vou misturar quase 1 copo de açúcar americano. Ou melhor, gente, açúcar no copo americano, é. Tá? Quase 100. Uhum. Vai perdoando, gente. É, aqui também eu tenho 1 colher de pó royal. Só misturar. Vamos dar uma misturada aqui rapidinho? Aqui, ó. Aqui foi colocado 3 ingredientes primeiramente aqui. O trigo, açúcar e a colher de pó royal, né, Wélio? Isso. Aí foi feita uma pré-mistura aqui já. Exatamente. Ó. Agora eu vou acrescentar 1 ovo. O ovo é completo, né? Clara e gema completinho, né? Exatamente. Uhum. Vamos dar uma misturadinha nele aqui também. Aí, em seguida, eu vou acrescentar 1 colher bem cheia de margarina. Vou aqui, aproveitar tudo, né? Eu vou te fazer uma pergunta, Wélio. Assim, esse aqui pode colocar manteiga também? Se a pessoa quiser, às vezes tem manteiga, pode também, né? Eu penso que sim, né? Mas geralmente as pessoas usam mais a margarina. Usam mais, né? A margarina para fazer, né? Fica opcional, né, para a pessoa. Uhum. Eu aqui em casa tenho o costume de fazer mais com margarina. Uhum. A gente vai dar uma porque tem gente que tem a facilidade, né? As pessoas talvez que assistem assim, tem mais facilidade de ter a manteiga que faz na roça, né? Exato. Igual em Minas Gerais mesmo, o pessoal sempre faz. E o sabor também, né? É, o sabor é um sabor mais gostoso, né? E mais natural, né? Natural, exatamente. Uhum. Aqui também a gente vai acrescentar 1 colher de sopa de vinagre. O vinagre também não tem especificação de qual vinagre não, né? Não, pode ser o vinagre que a pessoa tiver no momento, qualquer, né? Um. Uhum. E aqui, gente, ó, mais 1 copo americano, só que esse aqui é de leite, tá bom? O leite também, assim, não precisa ser morno ou gelado? Tem alguma coisinha? Pode ser gelado. O que tiver também, não, né? Não no quente, momento, né? Um leite morno, né? É. Uhum. Gelado. Ambiente, né? Natural. Aí aqui, ó. Aqui que nós vamos fazer aqui agora. Vamos misturar bem, misturadinho. Aí vai chegar uma hora que eu vou ter que sovar ele, como se fosse uma massa de pão. A gente já vai fazer isso agora há pouco.
só misturar mais um pouquinho aqui. É super fácil, prático de fazer. E a criançada que gosta. Ó, gente, vocês vão ficar com água na boca aí, hein? Depois que vocês verem essa cueca virada prontinha aqui, ó. Eu tô aqui passeando, gravando o vídeo e vou aproveitar essa delícia aqui. Pois é. Almoçou com a gente, agora vai tomar café da tarde. É, nós estamos aqui. Aí a próxima vez... Eu tomei café da manhã, almocei e agora o café da tarde, né? Ó, gente, eu só não posso ficar pra janta, né? Aí da próxima traz a Leide. É, da próxima vez aí... A gente agora vai trazer uma amiga. A gente vai começar a sovar. Minhas mãos estão limpas, tá, gente? Vamos começar a sovar. É como fazer uma massinha de pão. Daqui a pouco eu vou chamar minha mãe para me ajudar, tá? Não é mesmo, né, Eva? Então vamos lá, vamos sovar, irmão. Super fácil, não é cansativo. Rende também muito. Uma receita é rápida e fácil de fazer, né? Para um momento assim que a pessoa fazer um café da tarde ou um café da manhã, né? Exatamente. Chegar umas visitas, um parente, alguma coisa, né? E é gostoso, né? Uhum. É só ter a vontade de colocar a mão na massa. Exatamente, é o que eu tô fazendo. Ô, Érica, aqui eu não entendo muito bem de culinária, mas eu vejo assim... Aí você sova ela aí até ela desgrudar da panela? Tem isso aí? Tem sim, uhum. Aqui é o ponto dela. O ponto, né? Até desgrudar da panela. Isso. Aí depois você vai sovar ela em cima da mesa. Exatamente. Aqui também, né? Exatamente. Então, agora aqui eu já sovei a massinha. Eu coloquei um pouquinho mais de trigo pra ficar aquela massa sem grudar a mão. Agora eu vou jogar ela pra cá. Vou acabar de sovar ela e vou passar o rolo pra gente abrir a massa pra fazer os biscoitinhos. Ela fica uma massa firme, né, Érica? Fica, fácil de trabalhar. Eu vou convidar minha mãe também para me ajudar agora. Pode brincar, mãe. Agora vai ter mais uma aqui para ajudar. Vou deixar ela para finalizar agora, que ela entende melhor do assunto. Só pega o rolo aí. O rolo. Vamos abrir a massa. Agora esse pedacinho aqui. Agora a massa é aberta com rolo, ó. Vai abrir com rolo, fica mais fácil, né? É mais fácil. Uhum. A ideia é a gente começar a modelar, né? Os corta as beiradinhas para ficar um quadrado. Essa massa que vai cortando essas do lado aí, depois junta tudo de novo, né? E espicha de novo. Exatamente. E aproveita ela. Nada aí, ó, tá cortando. A gente vai dar um no meio, né? Dá um cortezinho ali, ó. No meio ali, ó, faz aquele... Aquele corte para poder virar ela. Virar. Por isso é o nome de cueca virada, né? Ela é a virada ali, ó. Então, vai, faz um modelo bem pertinho para ele. Aqui, ó. Ó como é feito aqui, ó. Super simples. Ali, ó. Fica naquele formato aqui, ó. Ó lá, ó. Faz mais um bem devagarzinho para ele ver. Ó lá, ó. Não tem segredo, qualquer um consegue. Bem fácil de fazer. É fácil, gente, ó. Tá vendo? É só dar aquele corte no meio ali, ó. Faz aquele... Corta ela nas fatias ali, ó. Faz esse corte no meio e faz ela virada aqui, e aí segue, ó, com o restante da massa até o final. Até o fim. Faz isso tudo ali, ó. Sempre então, seguindo o passo dessa primeira parte aqui, ó. Aí, ó, agora já começou a fritar, ó. Colocou um óleo limpo ali, esperou ele chegar no... Ficar bem quente, né, Érica? É, isso. E já tá colocando aqui pra fritar, ó. E a fritura é bem rápida. Tem que ficar de olho, senão queima. É uma fritura rapidinha, tá explicando aqui, ó. Pode mostrar aqui, irmão Ronaldo, aqui, uma porção que a gente já fritou. Aqui já fez uma porção, isso, ó. Isso, agora olha a gente só. Vai... É, tá passando no açúcar. Aqui é opcional, pode ser açúcar puro, igual eu coloquei, ou açúcar com canela, que muitos também gostam. Aham. Uhum. Tá bom? Eu vou misturar. Fica aqui. Essa opção, né? A pessoa isso, tem várias opções. Isso. Quem gosta de canela, coloca com canela. Exatamente. Eu vou misturar aqui e vou levar para outra vasilha. Aqui. E aqui continua fritando os outros aqui, ó.
É rapidinho, já começa a corar, né? Rapidinho. Diz que tudo que é bom dá trabalho, né? Mas isso aqui, ó, é uma receita gostosa e não dá muito trabalho, né, irmã Eva? Não, não. Muito trabalho. Verdade. Mãe e filho trabalham juntos. É, aqui as duas aqui, ó. O canal Eva Leblanc é das duas aqui, ó. Da Wélica, que é filha dela. E da irmã Eva. Elas que fazem os vídeos, editam os vídeos. Sempre juntas. Sempre juntas, né? Vocês viram ali, ó. A Wélica começou a massa. Minha mãe tá... A irmã terminou. Quando foi a parte mais pesada, né, irmã? É. A irmã terminou. Agora a mãe tá aqui fritando aqui, ó. Mas ela também tá ali trabalhando, olha lá, ó. Fazendo a decoração. Já passou o açúcar ali, ó, né, Ueli? Isso. A canela, passou. Tá com canela esse ou sem canela? Aqui tá sem canela. Sem canela, né? Se quiser também pode colocar canela. Aí, ó. Colocou no papel toalha, né? Isso. Quer mais alguma rodelice, corre, né? Ele fica bem sequinho, né? Sequinho. Crocante. Ainda está espichando mais uma parte ali ainda, ó. Tudo feito por etapa. Dá tempo tranquilo de fazer. Enquanto está fritando ali, ó, pode espichando ali, fazendo aquela, aquele corte, dobrando ela. E dessa cozinha aqui, ó, que vocês estão vendo aqui, ó, é a cozinha da irmã Eva. Aqui saem as melhores receitas que tem, ó. E tem uma notícia boa para vocês, hein, que assistem o canal da irmã Eva Leblanc aqui, ó. Aqui fora aqui vai ser feita uma cozinha, fogão a lenha, né, irmã Eva? É. Vai sair várias receitas também no fogão a lenha, ó. Fogão a lenha. O tipo, assim, tradicional aqui na roça aqui, ó. Aquele fogo de lenha, fritando, cozinhando. Várias receitas vai sair ali. Mais delícias. Muito mais delícia, né? Aquela receita da roça mesmo, né? Isso. Aí, ó, tá quase chegando no ponto ali, ó. Vamos tirar esse. Quase não, já chegou, né, velho? É, senão ele torra demais. Esse aqui já vai ser com canela, né, velho? Vai ser com canela, opcional. Quem não sabe com canela, come com canela, que gosta de açúcar, né? Tem também de açúcar. Eu prefiro com canela, dá um gostinho melhor. E se quiser também sem açúcar, pode ser sem opção açúcar, também, né? Evitar aquela dieta, né? É. Evitar muito açúcar. Mas não fica enjoativo não, tá, gente? Uma delícia. Vou ajudar aqui a virar. Vai se misturar aqui, né? Faz a mistura ali, ó. Vai, vai virando eles ali com a mão ali e vai... É, tem que ajudar um pouquinho com a fazendo mão. Fazendo aqui, ó, a decoração aqui. Não consegue virar tudo. Um cafezinho fica top pra comer um biscoitinho. E aqui é a terra do café, ó. Muitas lavouras de café aqui. Nós estamos na região de Palmital, pertence a Ecoporanga aqui no Espírito Santo. Uma região muito produtora de café. Gente, agora chegou a melhor hora, ó. Tá tudo pronto aqui. Essa receita, ela rendeu 34 cuecas viradas aqui, ó. Ou é mentira, né? Aqui a gente chama ela de cueca virada. Então, o rendimento dela foi 34. Vocês viram que foi muito rápido para fazer. Essa receita, ela é de 15, no máximo 20 minutos, né, Wélica? Isso. Para se fazer essa receita, ó, tá prontinha. Agora nós vamos... Só se deliciar. Saborear, se deliciar. Aí, prontinho. Gente, então fica assim. Tchau para vocês, fica com Deus. Até o próximo vídeo, se assim Deus quiser, primeiramente, tá bom? E eu vou deixar o link na descrição para vocês lá, do canal da Eva Leblanc, hein? Acesse o canal, compartilhe e se inscreva no canal dela, tá?
Tchau vocês, fiquem com Deus. Storyblocks Audio.